Vamos então iniciar o nosso laço em crochê, tá? Aqui eu fiz 20 correntinhas, tá? Nós vamos dar a laçada aqui no fio e vamos contar três correntinhas, tá? Uma, duas, três, e aqui na quarta eu vou introduzir o meu fio e vou fazer um ponto alto. Venho na próxima correntinha e faço outro ponto alto. Desta maneira aqui, tá? Um ponto alto para cada ponto de base. Desta forma que tá ficando o trabalho, tá? Um ponto alto para cada ponto de base. Chegando ali no final, eu retorno com vocês. Aqui eu estou me aproximando do final, tá? Aqui eu dobrei o fiozinho para dentro aqui, ó, e aí eu já vou arrematando ele, tá? Ó. Desta forma aqui, ó. Daí ele já vai ficando escondido. Quando eu termino aqui de fazer a minha primeira carreira, eu fico com um total de 18 pontos alto, tá? Terminei aqui a minha carreira. Vamos contar: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Segunda carreira, subo aqui três correntinhas, viro o trabalho e eu começo, ó. Não vou fazer ponto alto neste aqui, venho aqui no próximo e faço ponto alto no próximo. Desta forma, tá? Um ponto alto para cada ponto de base aqui. Então, pessoal, o processo para nós fazermos esta carreira e as demais serão sempre assim, tá? Eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Essa lã está agarrando um pouquinho. Aí eu vou fazer um ponto alto sobre ponto alto, tá? Desta maneira. Prestar atenção, né? Sempre tá contando os pontos para não ficar faltando, que geralmente aqui o cantinho, como fica muito escondido o ponto, pode passar despercebido e você ficar sem fazer ele, tá? Estou me aproximando aqui do final. Aí essa lã ela tá desfiando muito, mas é a que eu tenho aqui para fazer o vídeo. Vou fazer devagar aqui que ela passa. Assim. Ó, chegando aqui no final, eu tenho dois pontos ainda, esse e esse aqui. Então, eu venho, faço esse. Dou a minha laçada. E venho e faço aqui, ó, o último. Ó, eu vou colocar na primeira correntinha aqui das três, tá? Eu subi uma, duas e vou fazer aqui na terceira, ó. Terminei. Eu viro o trabalho e subo as três correntinhas e começo aqui, ó. Aqui já é um ponto e aqui eu vou começar o outro.
Então, pessoal, nós vamos fazer este processo de ida e volta trabalhando os 18 pontos, né, alto por 22 vezes, tá? Nós vamos fazer este processo de ida e vinda por 22 vezes, tá? 22 carreiras. OK? Aí o trabalho está ficando assim. Aí vocês façam de vocês, tá? Aqui já tem uma, duas, estou iniciando a terceira e nós vamos fazer por 22 carreiras, tá? Este mesmo processo de ida e volta. Pessoal, aqui eu já terminei, tá? A primeira parte do lacinho. Eu fiz as minhas 22 carreiras, cada uma contendo 18 pontos baixo, tá? Agora nós vamos costurar, tá? Nós vamos pegar aqui, ó, dobrar o laço. Aqui eu já coloquei uma agulha de tapeceiro aqui no fio. Eu vou vir aqui, ó, no primeiro pontinho aqui. Vou virar aqui só para vocês verem onde é que eu vou introduzir a agulha, tá? Vou introduzir aqui, ó, nesse primeiro ponto. E vou passar o fio. Assim, tá? Aí eu venho aqui na segunda correntinha aqui, ó, do ponto alto, e venho aqui na segunda correntinha do ponto alto também, ó, do outro lado. E fecho. Tá? Então, vai ser um ponto alto daqui e um ponto alto de lá, porque a quantidade é a mesma, tá? Ó, peguei aqui a minha terceira e vou pegar aqui, ó, do lado de cá também. Tá? É uma costura simples, tá? Você pode estar fazendo também direto com a agulha de crochê, mas eu prefiro fazer com a de tapeçaria. Aqui, ó, é a minha quarta correntinha, e aqui também, ó, é a minha outra quarta correntinha. Ó. Então, você dobra a peça bem certinho e vai contando aqui os pontos, ó. Aqui é um outro ponto, e aqui eu venho, ó. E fecho no outro, tá? Não tem segredo para poder fazer essa peça aqui, tá? Deixa eu melhorar o foco aqui. Aqui, ó, eu tenho uma laçadinha. E vou pegar aqui na outra, ó. Tenho aqui uma laçada e a outra aqui. Então, pessoal, a gente vai costurar assim até ali no finalzinho, tá? Ó. Aqui, ó. Então, não tem segredo, vocês pegam um ponto do lado de cima e o outro ponto do lado de baixo, tá? E vão costurando para fechar aqui a peça, não precisa apertar muito, tá? Eu vou terminar aqui a minha costura com vocês. Estou aqui no penúltimo pontinho e aqui é meu último ponto, ó. Pego de um lado, pego do outro, faço aquela laçadinha por dentro da argolinha que se formou e eu já terminei a costura, tá? Não precisa cortar o fio, tá?
Aqui eu vou dobrar o trabalho aqui no meio, tá? Aqui eu vou virar com vocês, aqui aquela pontinha já pode cortar. E aqui eu vou dobrar aqui o trabalho bem no meio centralizado, tá? Aí o que que vai acontecer agora? Nós vamos pegar aqui o lacinho e vamos dobrar, tá? Assim. Vamos dobrar ele assim. E assim, ó. Vamos tipo fazer um sanduíche, né, ó. Melhorar aqui para vocês que a lã escorrega aqui, ó. Dobra assim, tá? Dessa maneira você vai puxar para frente aqui, ó. E com aquele fio que sobrou aqui, ó, nós vamos dar uma volta aqui no laço aqui um pouco para poder segurar. Assim. Tá? Aí o lacinho ficou assim. Ele ficou assim, tá? E aqui eu vou dando uma laçadinha aqui. Só que aqui eu vou dar assim uma emendada no meu fio bem grosseiro aqui, ó. Bem grosseira assim, só para poder eu dar mais algumas voltas ali no laço, tá? Aí eu vou dando umas voltas aqui, ó. Vocês façam a quantidade que vocês quiserem de voltas aqui, tá? Aí o lacinho ficou desta maneira aqui. Aí vocês vão arrumando ele, tá? Ele ficou assim. Aqui eu já vou já cortar o meu fio, tá? Aí eu pego aqui, ó, passo a agulha assim, ó, por dentro de alguns fios. Pego essa ponta que me sobrou aqui, né? Pera, deixa eu pôr mais pra cima, pra agulha poder passar, ó. Aí eu venho e passo esse fio aqui por dentro, ó. Só pra prender, tá? Assim. Então, aqui a primeira parte do nosso lacinho ficou pronta, tá? Agora nós vamos fazer uma carreirinha apenas de ponto alto pra gente passar aqui, tá? Em volta aqui do nosso lacinho, tá? Pessoal, aqui eu fiz 20 correntinhas, tá? Vou pegar aqui uma laçada, vou contar uma, duas, três. Na quarta correntinha aqui, eu vou fazer um ponto alto alongado, tá? Que eu tiro um e tiro o último aqui, tá? Laçada, venho aqui na próxima correntinha e tiro uma laçada, duas laçadas, três laçadas. E venho aqui fazendo um ponto alto alongado em cada ponto de base, tá? Ó. Então, nós vamos fazer assim até o finalzinho lá do nosso trabalho, tá? Ponto alto alongado, um ponto para cada ponto de base, tá? Ó, eu vou tirar uma vez, duas vezes e três vezes, tá? Então, meu trabalho tá ficando assim. Chegando ali no final, eu volto com vocês. Bom, pessoal, aqui eu terminei, tá? De fazer aquela carreira única de ponto alto alongado, tá? Aqui eu cortei meu fio
Aqui eu vou passar, né, o fio por dentro da argolinha só pra gente arrematar aqui, tá? Agora, nós vamos fazer o seguinte, ó. Eu tô com o meu lacinho aqui. E nós vamos fazer o acabamento dele, tá? Essa voltinha aqui ficou para a gente colocar aqui, ó, no meio do laço, tá? E aqui nós vamos dar aquela costurinha básica. Eu vou pegar a agulha de tapeceiro, que eu acho melhor para conduzir aqui. Eu passei aqui a linha, tá? E aqui eu simplesmente eu só vou fechar aqui, ó. Vou costurar aqui. Vou passando aqui, ó, o primeiro ponto aqui alto, eu vou entrando aqui no primeiro do outro lado aqui, vou só rodeando aqui, ó. Desta maneira. Também pode pegar com um ponto de baixo, né, para ficar bem preso, tá? Aqui, ó, dá uma seguradinha no ponto de baixo e vai costurando aqui, ó. Tá? Não tem muito segredo, é mais para fechar, porque aqui vai ser a parte de trás, né, do nosso laço. Aí vocês pegam também com a linha embaixo também, para poder ela ficar bem presinha, tá? Desse jeito assim, aí vai passando, ó. Aí você depois acerta aqui, né, para não aparecer os fios de baixo. Se você quiser depois, você pode passar um pinguinho de cola aqui, ó, por baixo e acertar aqui a linha, tá? Para segurar aqui esse cordãozinho, né? Esse lacinho do meio aqui, para ele poder não ficar escapando, tá? Depois eu vou passar umas pontinhas de cola aqui por baixo, tá? E aqui eu já prendi bem, aí eu saio com o fio aqui por baixo e corto aqui, tá? Vou cortar aqui meu fio. E essa pontinha, mesma coisa, eu já só venho aqui com a agulha mesmo e passo aqui por baixo, tá? Para poder ela sair aqui da parte de cima. Só isso aqui, tá, gente? Então, o nosso lacinho está finalizado, tá? Ele ficou desta maneira. Aqui você pode também fazer o laço de uma cor e aqui no meio colocar outra cor, tá? Aqui você pode colar uma meia pérola, um strass, né? E na hora de utilizar aqui, você pode passar um tic-tac aqui por dentro, né? Que ela tá solta aqui. Você pode passar um tic-tac, pode passar uma fitinha de cetim, né? Se você for aplicar em alguma coisa para poder amarrar depois, tá? Então, gente, por hoje é só, tá? Esta era a explicação deste lindo laço que eu queria passar para vocês hoje, tá? Não esqueça de se inscrever no canal, dar aquele like, né, aquele joinha e compartilhar os vídeos aí do canal, tá? Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!